Velho, se tem uma coisa que eu tenho curtido bastante ultimamente, é o mercado chinês de games, velho. Sério, os caras estão tendo a capacidade de fazer cada coisa incrível, que você fica bolado. Bem, a China sempre foi boa em tentar lançar produto bom, barato aí, que seja meio que equiparado com coisas grandes. Como, por exemplo, o Xiaomi aí, que a maioria hoje tem. Eu tenho um. E o mercado chinês agora, a China parece que tá entrando mais de cabeça. Antes a China ficava muito mais no mercado mobile da vida, então você tem um zaralhão de jogos mobile chineses. Mas parece que agora a China tá entrando um pouco mais no mercado ali, mais de mesa, podemos dizer assim. E são vários jogos aí que estão sendo lançados e eu tô achando sensacionais. Um deles aí eu trouxe aqui no canal, que foi o Bloodspell, que é um jogo indie de uma empresa chinesa pequena e que tem uma qualidade de movimentação do personagem que é absurdo. Melhor que até alguns triple A's, diga-se aqui de passagem. E os caras são muito bons nisso. A China tem um pequeno problema, pelo menos as pessoas consideram, eu não vejo isso como um problema, que é o fato dela copiar muitas coisas na cara dura. Eu, particularmente, acho que o mundo roda assim. Muita coisa aí foi copiada, inspirada e melhorada. E acho que metade das coisas que a gente tem aqui é graças a isso. Então, eu acho que o mercado da China um dia vai ser um dos maiores mercados de jogos graças a isso. E se você criticar isso, eu espero que você não esteja usando um mouse, porque Microsoft sabe da história do mouse. Volta foco. Enfim, eu tô falando de tudo isso aqui por causa que o Visual The Longest Night é um jogo de uma empresa chinesa e que tem muito potencial. E eu sei que ele mescla vários estilos dentro dele. Recentemente temos a polêmica aí do Genshin Impact, que foi um jogo chinês que saiu aí, que teve nego quebrando videogame, simplesmente que o jogo parecia Zelda Breath of the Wild, e eu acho isso muito bom, porque isso supre uma demanda de algumas áreas, que por exemplo, se você não tem um Switch e não pode jogar Zelda Breath of the Wild, por que não jogar jogos inspirados em Breath of the Wild? Isso é muito legal! Então, aí surgiu o Visual The Longest Night, é um jogo que mistura vários estilos, e um dos meus estilos mais favoritos aí, um estilo Souls com estilo Metroidvania, com um ar ali meio obscuro, meio cinzento, é Longest Night. Esse jogo é um bom achado e obrigado Roseverton por ter indicado esse jogo aqui, eu não tava sabendo dele, inclusive é um jogo muito, mas bem desconhecido, pelo menos por enquanto. E eu fiz toda essa introdução aqui porque o vídeo de Longest Night ele simplesmente mistura dos melhores estilos que eu gosto. A gente tem um visual muito e bastante inspirado em Celtic Century, cara. Qualquer semelhança é mera coincidência ou não. Mas sim, cara, parece tudo. Desde as construções, do estilo gráfico, dos inimigos, tudo lembra muito Celtic Century. E pra quem nunca jogou, o Celtic Century, ele é, pra mim, o melhor jogo que se inspira em Dark Souls. Mas ele é Metroidvania, né? Ele é 2D de plataforma que você vai desbloqueando habilidades e aí voltando no mapa, tem todo aquele backtracking do jogo que você volta e acha áreas que você não podia acessar antes. E ele é bem parecido no estilo. Eu acabo esquecendo de falar em muitos vídeos aqui, mas o The Longest Night ele vai lançar pro Xbox One, PS4 e PC no início de 2020, mas também está planejado para o Nintendo Switch, que vai sair um pouco depois. Esse tipo de jogo, pelo menos pra mim, combina muito com o Nintendo Switch. E bem, mas o que conta esse jogo? É só isso? Ele é só uma inspiração de Dark Souls com Celtic Century e blá blá blá? É, parece bastante. No jogo que você controla uma personagem feminina, chamada Layla, então a princípio não deve ter customização, ela é uma membro de uma vigília, então ela volta para a cidade natal para buscar, procurar a irmã dela. Só que a diferença aqui é que esse lugar aqui que se passa o jogo não tem luz do sol. O mundo aqui não tem o sol. Por algum tipo de motivo não existe sol. E assim é tudo dominado pelo mal. Então é um jogo que tem alguns aspectozinhos de terror, principalmente ali nos seus bichinhos. Combina uma cultura taiwanesa com um terror sobrenatural. O melhor de tudo é que você vai ver muita referência a Bloodborne aqui no seu estilo. Principalmente no estilo de algumas armaduras do jogo, que realmente é bem inspirada. Ok, o jogo ele é um estilo plataforma mesmo, eles dizem que é um jogo para ser inspirado ali no estilo de pintura chinesa, mas ele realmente remete muito, mas muito a Celtic Century, não tem para onde fugir. E ali você vai navegar pelo jogo, desbloqueando possivelmente habilidades, a gente não tem grandes informações, teve uma gameplay revelada um ano atrás, o jogo teve mudanças melhores até agora, e mostra algumas coisas do jogo durante a gameplay. Mas tá tudo chinês, eu não entendi nada, só assisti. A diferença dele maior em relação ao Celtic Century é que a movimentação dele é mais realista, o personagem ser mais realista, que me lembra muito o Bloodstained, inclusive a movimentação. A gente tem um personagem mais realístico, ele parece ser um pouco mais leve, é um pouco mais hack and slash em relação ao Celtic Century. Então a movimentação em si
A arte do personagem é algo um pouco mais realista nesse jogo, tá? Aqui a gente tem inimigos variados. Toda a gameplay que eu vi mostrada desse jogo, a cada mudança de área, tinha inimigos diferentes. Então a gente não tem um negócio que rola em muitos jogos, que eu particularmente eu não gosto, é que, sei lá, você começou o jogo, tem orc. Aí você avança para a próxima área, tem orc com escudo. Aí você avança para a próxima, tem orc arqueiro. Eu gosto de uma variedade de inimigos que vão além disso. E parece que ele faz muito bem isso. Pelo menos é o que dá a entender. Dá pra ver ali as áreas iniciais com um tipo de inimigo. Depois mais pra frente com mais tipos de inimigos diferentes. E por aí vai. E os inimigos estão bem criativos. São bem feiosos, estranhos, mas que são, pelo menos parecem, criativos. O jogo ele parece estar bem sangrento, ele parece estar com chefes muito da hora também. Os chefes me chamaram muita atenção. Eles são grotescos, eles são épicos, eles são amedrontadores, te dão aquela sensação de que você é um bosta, simplesmente porque eles são gigantes. E eles lembram muito também o design dos chefes que seriam de Bloodborne. Você pega o chefe aqui desse jogo, você fala, dá pra colocar um chefe desse do Bloodborne, porque eles parecem muito. É porque também o jogo é inspirado em Lovecraft, então é normal a gente ter esses monstrengos bizonhos. Uma coisa que eu percebi bastante é os NPCs. O jogo parece ter cacetadas de NPCs, sério. O jogo parece ter áreas como se fosse até minicidades ou vilas que tem bastante NPC mesmo. Eu acho que chinês gosta dessas paradas de ter muito NPC. Eu espero que sejam NPCs pelo menos interessantes, que deem quests, que dê algum tipo de missão, algum tipo de segredo legal pro jogo. Mas, cara, você chega em área que tem tipo 6 NPCs reunidos assim, depois você vai pra uma casa que tem outros vários NPCs, aí você anda, tem mais NPC pra falar alguma coisa, o jogo tem muito NPC. Me dá um pouquinho mais de uma sensação de um pouco mais vivo em relação aos jogos desse tipo, porque geralmente esses jogos desse tipo te passam uma solidão bizarra, esse aqui nem tanto. O jogo também possui armas. Eu vi algumas categorias de armas ali pelo menu e a gente tem alabardas, machados, adagas, espadas. E entre as categorias de espadas, a gente tem espadas diferentes, então tem espadas menores e mais rápidas, e tem aquelas montantes de duas mãos, espadas gigantes, e arco e flecha, pelo menos é tudo que mostra até agora. E cada arma ali tem uma árvore de habilidade relacionada a elas, então, sei lá, vai ter skills ali relacionada à espada, mas você tem pré-requisitos, então é uma árvore que vai se ramificando, então você tem que ter uma habilidade para desbloquear outra habilidade. Mas as armas parecem interessantes, pelo menos. É uma variedade e muda bastante o moveset do personagem com cada arma que você tiver equipada. O jogo tem estamina, HP, e isso aí ele dá um pouquinho de sentimento de você estar jogando mais um estilo Souls mesmo, porque você tem rolamentos, então você tem aquele cadenciamento de estar sempre ali tomando cuidado com a sua estamina enquanto você ataca, e ao mesmo tempo ficar de olho ali para não deixar a sua estamina acabar, para se você precisar rolar para fugir do inimigo, você conseguir. E tem todo esse gerenciamento que mostra que ele talvez possa ser um jogo bem desafiador. A dificuldade dele não foi muito falada ainda, mas jogos desse tipo tendem a ser difíceis. Então eu creio também que esse aqui vai ser, e eu não sei se vai ter seletor de dificuldade. Eu acho que não, pelo menos a maioria não tem, né? Enfim, temos poucas informações ainda sobre esse jogo. Eu vou deixar um link da gameplay aqui que tá tudo em chinês, mas dá pra vocês verem como é que tá o jogo, inclusive é ela que eu tô usando aqui de fundo agora. E ele tá aí previsto já pra 2020, pro começo de 2020. A China tá dando bem nos jogos. Esse jogo parece estar bonito, parece estar com uma movimentação boa e tá com gráfico, ambientação show de bola. Parece estar bem legal. Eu espero que seja um novo Celtic Century, porque a gente tem muitos jogos estilo Souls aí, em estilo Metroidvania, mas são poucos aí que a gente pode pegar, jogar na mesa e falar, esse jogo é bom, são poucos aí. Então, vamos ver, né? A gente teve o Bloodstained aí, que foi um Metroidvania maravilhoso, vamos ver se em 2020 nós temos um meio que altura misturando esse gênero Bloodborne Souls aí com este game aqui. É, então eu tô criando uma expectativa pra ele, ele parece estar muito bom. Então a gente vai ter, como sempre, desses jogos aí um pouco mais desconhecidos. Eu gosto de fazer review pra poder mostrar pra galera, porque o mercado indie é um mercado maravilhoso. Então a gente provavelmente vai ter review aqui desse jogo, se ele sair realmente em 2020, de acordo com a data. Não adie, por favor. Enfim, esse aqui é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem aqui também, se vocês quiserem, guys, sugestão de jogos aí que eu possa trazer, algum jogo aí desse estilo, ou pode ser 3D também, mas tem esse estilão aí, mais RPG, Souls, que a gente gosta de abordar aqui no canal.
pode deixar aqui nos comentários. Tem mais dois que eu tô de olho pra fazer vídeo, mas que quase não tem informação nenhuma ainda. Então eu vou esperar um pouquinho mais pra poder ver, beleza? Muito obrigado pela atenção de vocês, um abraço, um beijão no popô e fui!